Oi, gente! Hoje estou aqui com mais um vídeo e bem. Nesse vídeo eu vim aqui para falar de vocês decidem como assim, né? Vocês devem estar se perguntando. Eu já fiz um vídeo desses, só que tipo era de pé de canal e só que isso aqui é muito diferente. Bem, eu quero que vocês decidem se vocês preferem esta voz normal que eu falei desde o começo do vídeo. Se você não ouviu, volte. Ou essa voz fininha que eu vou colocar agora. Tum, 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 tum. Esta aqui. Tipo, eu só tô deixando um pouquinho dela fininha, porque senão vai muito rápido, daí não dá pra entender nada. Mas antes de vocês falarem, aí você tá copiando de fulano. Você tá copiando da fulana lá, tal e tal. Caramba, você tá muito copiona. Eu não tô copiando de ninguém mesmo. Porque, tipo, eu já fiz um vídeo desses, como vocês já viram, e não tem nada dessa parte. Mas eu não copiei de nenhuma LPStuber ou YouTuber, porque muita gente usa voz fina nos vídeos. Não sei quem mais deve usar, porque. É legal, eu acho que eu tô usando até agora. Sim, eu tô usando até agora. Mas então, eu não tô copiando de nenhum youtuber ou LPStuber. Só pra vocês saberem que eu não tô, porque muita gente faz esses vídeos com a voz fina, então eu não tô. Mas decidem aí se eu vou ficar com voz fina ou voz grossa. Não grossa, voz normal. Mas então, espero que vocês decidem. Escrevem nos comentários, a sua opinião: voz fina ou a voz normal. E fui, tchau!